Galera, hoje eu estou aqui para trazer para vocês mais um daqueles vídeos de orçamento que vocês curtem bastante aqui no canal. E a proposta hoje é uma proposta diferente. Hoje eu quero trazer um computador gamer que ele tem sim um limite de orçamento, mas a nossa proposta não seria o orçamento em si aqui, mas e sim um jogo em específico. E apesar de eu estar utilizando a camiseta do Cyberpunk, não é o Cyberpunk que nós vamos focar nesse vídeo aqui. O game que eu vou focar hoje aqui é o Free Fire. No último vídeo que eu mostrei para vocês uma configuração para rodar próximo dos 80, 90 FPS o game Free Fire, foi uma configuração AMD. E vocês queriam uma opção que tivesse um processador da Intel também. Então por que não trazer uma versão atualizada já, um computador Intel, para você rodar Free Fire? Então aqui se trata do computador mais barato possível que hoje você consegue comprar novo, com garantia, com peças atualizadas e que permitem inclusive possíveis upgrades, que roda Free Fire, tanto faz se seja no BlueStack ou no MSI, na casa dos 80, 90 até 100 FPS, isso em Full HD. Então se você quer rodar Free Fire e também outros jogos mais leves em uma configuração que chega a passar um pouquinho acima dos R$2.000, vem comigo, confere esse vídeo até o final, que eu vou explicar para vocês todas as peças que eu vou utilizar, mostrar todos os detalhes dessa configuração e quem sabe ele não pode se tornar o seu próximo PC gamer. Bora pro vídeo. Vamos começar aqui pontuando as nossas observações. Primeiramente, queria informar vocês que existe um trilhão de configurações diferentes que vocês podem montar para qualquer game que seja. Então essa é uma das combinações e uma das possíveis opções de escolhas que vocês podem ter. A segunda questão aqui é, vai ter gente comentando por que você está utilizando um PC com um processador tão básico. Galera, a proposta desse vídeo aqui é um computador para rodar Free Fire. Essa configuração aqui, eu garanto para vocês que ela vai levar Free Fire 80, 90, 100 FPS em Full HD. E claro que como uma configuração gamer roda um jogo, não significa que ela vai ficar limitada somente a ele. Claro que se trata de uma configuração para rodar games mais básicos, mais simples, que são mais leves, como o caso do Free Fire. Então, Euro Truck Simulator, Dota, LoL, CSGO, são alguns dos exemplos de games que você consegue tirar um bom proveito em uma configuração como essa. E mais uma vez lembrando vocês que é apenas uma opção de configuração e focando em tentar economizar ao máximo para ajudar vocês que não querem gastar muito dinheiro em uma configuração, mas querem rodar sim o Free Fire. Quem sabe você não é o próximo profissional pro player aí de Free Fire, né? Vamos iniciar aqui então pelo nosso processador. Como eu já dei spoiler no início do vídeo, o nosso vídeo hoje é bandeira azul, então vamos para a plataforma da Intel. Eu vou escolher um processador Intel Celeron G5905, que é um processador dual core da Intel, com dois threads total, e o seu clock é de 3.5 GHz. É um processador que ele funciona para tarefas mais básicas, voltado para máquinas mais simples, ou até mesmo games mais simples, uma configuração que rode games mais leves. Não vai querer rodar aqui um Call of Duty Warzone, games AAA, com alta qualidade, que essa não é a ideia da máquina. Para isso, existem diversos outros vídeos aqui no canal, que eu já mostrei para vocês outras opções de configurações. Mas para atender a nossa necessidade no Free Fire, essa configuração aqui vai conseguir cumprir e muito bem. Para suportar esse processador, nós precisamos de uma placa-mãe que seja compatível com ele. Então, precisamos de LGA 1200. Para quem não sabe, LGA 1200 é para a décima geração de processadores da Intel. Então, apesar desse processador ser um Celeron, ele já é de décima geração. Então, você pode fazer upgrade depois no futuro, caso sobe uma graninha, para qualquer um dos processadores de décima geração. Nessa escolha específica de placa-mãe, você vai colocar somente processadores que não tenham suporte ao overclock. Então, eu recomendo vocês colocar, por exemplo, um i5-10400, 10400F, processadores desse tipo. A placa-mãe que eu vou utilizar é uma H410. Como exemplo, eu tenho aqui uma Prime H410 da ASUS, que é uma placa-mãe de uma série bem interessante. A gente já trouxe várias vezes aqui no canal para vocês placas-mães dessa série Prime da ASUS, que normalmente traz modelos bem custo-benefício. Se tratando de uma H410 aqui, vai dar suporte tranquilamente ao nosso processador e é o que a gente precisa para montar essa máquina para Free Fire. Não importa se o game é bem levinho ou se o game é mais pesado. Hoje, para a gente recomendar uma configuração para você iniciar nos jogos, que é o caso dessa máquina aqui, você precisa de no mínimo 8 GB de memória. Nesse caso, nós vamos utilizar dois módulos de 4 GB. Você pode estar colocando também um pente de 8, mas dois de 4 dá uma pequena vantagem, tem uma porcentagem de cerca de 8% a 12% a mais de performance. Como a máquina já é bem simplesinha, eu acho que vale a pena você encaixar ali duas vezes quatro, fazendo dual channel e ganhar essa performance extra, em vez de você limitar
limitar no single channel. Não precisa focar em frequências muito altas, que eu acho que não é a proposta dessa máquina. Para recomendação para vocês, eu digo memória de 2400, 2133 MHz ou 2666 MHz, já vai suprir tranquilamente todas as nossas necessidades aqui. Mas lembre-se, pegue pelo menos 8 GB, não vai me colocar somente 4, que aí não vai dar legal, nem mesmo no Free Fire. Eu aposto que você passou o ano inteirinho esperando por esse momento. Você não sabe o que eu tô falando? Black Friday, isso aí. E a Intel, junto com a Pichau, vai proporcionar para vocês, esse ano, sem dúvida, uma das Black Fridays mais sensacionais. Então, para você que está esperando para fazer aquele upgrade ou comprar um computador gamer com processador Intel de nona ou décima geração, fica de olho na Black Friday, que é a partir do dia 26, às 10 horas da noite, promoções especiais em produtos Intel de nona e décima geração, seja computadores Pichau Gaming ou processadores avulso, para você fazer aquele upgrade e dar um level up na sua configuração. Então fique de olho em nosso site, clique no link lá embaixo na descrição e não perca nem um segundo para aproveitar as promoções especiais da Intel na Black Friday da Pichau. Bom, no nosso vídeo onde montamos uma configuração para Free Fire, que era com AMD, nós utilizamos o processador 3200G, que ele possui um video on board muito bom. Então o próprio video on board dele ia dar conta já de rodar o Free Fire pra gente, em uma resolução 900p, até um Full HD de uma maneira bem tranquila. Tem diversos vídeos na internet mostrando isso pra vocês, então não é somente eu que estou falando. Tem vários youtubers aí que utilizam essa configuração para rodar o Free Fire. Então, um processador 3200G era naquele caso. Aqui nós partimos pra Intel. Nosso video on board, ele não vai conseguir dar conta de rodar o Free Fire, muito menos os outros games que a gente quer rodar, games mais leves. Então nós precisamos de uma placa de vídeo off-board. Nesse caso, eu vou partir para uma Radeon RX 550 de 2 GB, que já é o suficiente, não precisa ser um modelo de 4 GB, ela já vai conseguir empurrar o Free Fire na casa dos 80, 90, 100 FPS, seja no BlueStack ou seja no MSI, você vai conseguir rodar de maneira bem tranquila em Full HD. O desempenho dessa placa de vídeo de maneira geral para outros jogos, como Euro Truck Simulator, CSGO e etc, para comparação para vocês, ele vai equivaler entre o processador 3200G no seu video on board, na sua Vega on board, e o processador 3400G no seu video on board. Ela vai ficar nesse meio de caminho aí. Não é a placa de vídeo que tem o maior desempenho do mercado, com certeza não é, é a opção de entrada da AMD. Então, para games mais leves, como LoL, CS, Euro Truck, Free Fire, entre outros games desses mais leves, você vai conseguir levar com essa placa de vídeo aqui também. Mas o importante aqui para mim é o Free Fire hoje. E nosso armazenamento, aqui você não precisa colocar uma capacidade muito grande de armazenamento. É claro que se seu orçamento permite, armazenamento é sempre bom, porque quanto mais jogos você colocar, mais espaço você vai precisar no seu SSD ou no seu HD. Eu vou priorizar aqui a velocidade e vou considerar que você vai colocar 1, 2 ou 3 jogos dos mais leves. Então, um SSD de 120 GB vai suprir a sua necessidade. Dá para você colocar o Free Fire, um Euro Truck, um CSGO e mais algum outro game leve aí tranquilamente dentro desse SSD de 120. Mas lembre-se, se você vai colocar muitos games ali dentro, vai precisar colocar muitos arquivos, você vai precisar de um SSD maior. Ou é melhor você ir para um HD, que aí o HD ele vai ter uma capacidade maior sem você precisar gastar tanto. Mas o SSD hoje já é uma opção que é bem interessante, por um preço muito bacana, você consegue entrar tranquilamente nesse universo. Fonte de alimentação para esse kit, uma fonte de 400 watts vai sobrar. Então nós vamos utilizar aqui uma fonte de qualidade, uma fonte da Mancer. Essa fonte da Mancer, ela tem 400 watts, com certificação 80 Plus Bronze e PFC ativo. Ela vai sobrar para esse kit, vai suportar os seus upgrades futuros de maneira bem tranquila, claro que dentro do que ela pode oferecer, que são os 400 watts. Então, placas de vídeo como 1650, 1650 Super, é passível de você colocar aqui no futuro e suportar esse upgrade ou de outra geração, placas nessa mesma patamar de desempenho. Processadores, você pode tranquilamente colocar até o 10400F aqui, que vai estar super bem alimentado, não vai ter problema nenhum com o seu kit. Pode fazer o upgrade, que essa fonte aqui vai segurar sem nenhum problema. E o gabinete é questão de gosto. Por exemplo, aqui do meu lado, eu tenho um gabinete da Mancer. Ele tá com os LEDs RGB, trocando de cor aqui, cheio de ventoinhas. Mas você não necessariamente precisa investir em um gabinete cheio de LEDs e ventoinha, ou um gabinete mais caro, muito maior. Um gabinete pequenininho, compacto, básico, já é o suficiente para essa configuração, que não vai gerar quase nenhum calor e não consome quase nada de energia. Então, no meu caso, eu vou colocar um Pichau Basic, que é a nossa linha de gabinetes mais básicos, são gabinetes voltados para máquinas homens, mas serve para qualquer outro tipo de tarefa também. Nesse caso aqui, vai suprir tranquilamente, mas saiba que o gabinete é a sua preferência, a sua escolha. Você pode escolher entre centenas de opções que nós temos no nosso site
desde os gabinetes mais baratos até os gabinetes mais caros. Vai depender de quanto você pretende gastar e do seu gosto também. Chegamos aqui ao final da nossa configuração, então o nosso checkout aqui no carrinho. Ontem eu tinha idealizado essa configuração aqui que eu ia fazer esse vídeo, e a configuração ela saía cerca de R$90 mais barato do que saía hoje. Então esse computador saía na casa dos R$2.250, R$2.200. Já hoje, na data que eu tô gravando o vídeo aqui, ele sai um pouquinho mais caro, tá saindo na casa dos R$2.290. Então quase R$2.300 você compra essa configuração. Como eu falei lá no início do vídeo para vocês, é uma configuração que você compra com um pouquinho mais de R$2.000. Então R$2.300 aí você já vai conseguir ter uma configuração exatamente como essa, que ela roda Free Fire de maneira bem tranquila em Full HD, muito importante mencionar isso para vocês, de 80 a 100 FPS. Vale lembrar que você vai precisar utilizar os emuladores, seja o BlueStack ou da MSI também. Qualquer um desses dois vai servir para esse valor aqui que eu falei para vocês de FPS e performance que você vai ter. No geral, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido essa configuração, tenham entendido também a proposta, né? Porque sempre tem aquela galera que vai falar: meu Deus, esse processador, meu Deus, essa placa de vídeo não roda GTA V. Calma aí. Ninguém falou que vai rodar GTA V. É um computador focado para Free Fire, para você que quer rodar Free Fire. Se você quiser uma configuração melhor, tem outros vídeos aqui no canal que eu mostro outras opções de configurações que rodam GTA V, Battlefield 5, entre outros games. Então, ninguém tá obrigando você a comprar essa configuração aqui. Essa configuração é uma ideia somente de máquina mais barata possível que você consegue montar com um processador da Intel, que vai rodar sim Free Fire de 80 a 100 FPS. E eu acredito que é uma média muito boa pro público aí que procura um cenário competitivo no Free Fire. Vale lembrar que ele é um game de celular e ele tem o peso também do emulador ali. Mas esse processador aqui já consegue dar conta tranquilamente do recado quando você vai rodar o Free Fire. Só não vai querer fazer live stream, porque daí live stream já vai pesar muito em cima desse processador, a não ser que você tenha uma placa de captura, aí você pode fazer live stream tranquilamente com esse computador aqui, beleza? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você curtiu, deixe seu like, seu favorito, se inscreve no canal da Abshaw se você não é inscrito ainda, e nos vemos no próximo vídeo, galera. Até a próxima!